Mas a gente tem uma pergunta aqui do Paulo Bastos. Boa noite. Será que algum dia o Rio Doce será despoluído? Vou te falar uma coisa. Quando ocorreu esse crime, eu imaginei o seguinte. Agora vai ter um recurso e vai ter uma despoluição do Rio Doce, coisa que eu acreditava que eu nunca veria. É, você vê na região de Valadares ali, tem rede de esgoto, tem despejado no rio, falta saneamento básico em muitas regiões, no Espírito Santo também. Então, imaginei o seguinte, que os recursos destinados pós-contaminação da barragem, é claro que não se compara, seria ampliado em todas essas coisas que faltavam ser feitas. Ah, vai ser, juntamente com isso, vai ser criado vários mecanismos para despoluição, que incluiria também o saneamento básico dessas cidades, uhum, que são ao longo da bacia do Rio Doce. Então, eu pensei assim, poxa, agora, uhum, você gera um grande movimento de uma despoluição geral. Foi o que eu inocentemente imaginei. Ao longo dos anos, você acompanha no jornal, notícia aqui, notícia ali. Infelizmente, é isso aí que você falou, só postergando. E eu não entendia por quê. Porque, como você falou, dinheiro que não falta. A gente está envolvido, nós estamos falando aí de duas grandes empresas mundiais que não mexe com reais, mexe com dólares. E quando se fala uma reparação, se fala em reais. Mas quando você fala em lucro dessas empresas, venda de minério de ferro, sempre a cotação é em dólares. Então, por isso que eu imaginei que seria uma coisa, até pelo impacto mundial que gerou, e logo depois veio o crime de Brumadinho. Então, pensei assim, pô, vai acelerar. Vão querer resolver isso o mais rápido possível, gerar mecanismos para que não aconteça mais. Inocentemente, eu achei que fosse assim. Agora, você explicando, eu entendi a complexidade que é isso devido aos fatores que alimentam essa extração legal de minério, mas que não tem muita diferença da extração ilegal, dos impactos, dos prejuízos ambientais que se traz, porque não tem um marco legal. Mas foi discutido, falado sobre o marco legal da mineração, não foi discutido? Tem essa discussão, mas não... Foi feito a CPI da mineração, não foi feito? Depois de Brumadinho teve CPI da Vale, CPI da mineração. Se discutiu muito a lei de segurança de barragem, que é uma coisa, uhum, muito forte, porque a gente tem hoje no Brasil, eu não vou saber te dar um número com precisão, mas inúmeras barragens em risco de rompimento. Vale lembrar que essas que romperam não estavam nesse mapeamento, porque o acompanhamento da Agência Nacional de Mineração, antigo DNPM, né? Ele é insuficiente, então é isso, né? Ele consegue mapear o que ele tem perna de mapear, mas se ele fiscaliza 10, tem mais 50 que ele não fiscalizou, né? Então, mas tem essa discussão, avançou muito, Mariana e Brumadinho ajudaram a avançar, mas sem nada muito palpável e concreto que, como eu falei, que coloque este modelo em xeque ou em risco. Então é isso. É possível despoluir? Possível é. A humanidade, ela tem tecnologia, né? Ela consegue. Não é rápido, demora, né? É um trabalho de recuperação de um rio, né? É uma coisa que excede muitas vezes o tempo nosso humano, que vai desde a recuperação da nascente, das várias nascentes do Rio Doce, algumas obras no decorrer do rio e tal, um sistema de tratamento de água específico e diferenciado. Então, tem toda uma questão em volta aí. Não vou dizer que é algo simples de fazer. A questão é que,
como eu falei, as empresas não querem. Poderiam, pelo menos, ter começado. Né? Ah, eu sei que demora, mas vamos começar. Tem algum parlamentar em Minas? Quanto mais demora para começar, mais demora para terminar. Tem algum parlamentar federal, estadual, em Minas Gerais, apoiando o movimento, batendo em cima disso aí? Tem. Tá, do ponto de vista estadual, já tá. Eu não sou de lá, não conheço todo mundo. Eu acho que tem mais de um. Mas eu posso falar da Beatriz Cerqueira, professora, né? Foi sindicalista e... Quando rompeu a barragem, a gente sempre ia muito para Minas fazer luta junto, né? Até se fomos de novo, sempre esteve lá, sempre recebeu a gente muito bem. Ela, na época, ela não era nem deputada ainda, uma pessoa muito bacana e correta, tá junto dos movimentos. E quem era estadual nessa época e virou federal é o Rogério Correia, que hoje é quem preside a comissão externa da repactuação. O Helder Salomão é o relator, capixaba, e o mineiro, presidente, Rogério Correia. Essa comissão externa foi um pedido nosso. Para que é isso? Olha, alguém tem que fiscalizar esses governos fazendo esse esquema aí com as empresas. Né? Alguém tem que ajudar nós e foi criada, então, essa comissão ano passado. Foi desativada no final do ano, mas foi reativada agora, quando voltaram essas tratativas da repactuação. Mas em Minas também tem outros. Tivemos agora um ato com o governador Valadares. Estava Leonardo Monteiro, camarada que é de Valadares, então ele é atingido, debate o tema com a gente. Temos em Minas, que nem é de região atingida, mas está apoiando a luta, né, com o Patrus Ananias. Então, temos sim um grupo de deputados, o Padre João, que esteve aqui, inclusive, com a gente. A gente fez uma audiência pública da Comissão Externa aqui na Assembleia Legislativa. O Padre João veio. Então, tem sim. Infelizmente, são poucos, mas os poucos que tem são muito valiosos, assim, são pessoas importantes que apoiam a nossa luta.